Olá a todos, bom dia. Então, dando sequência aos nossos vídeos, onde nós estamos falando da importância do parâmetro C vezes T e a sua relevância no processo de desinfecção, eu comentei com vocês que nós iríamos apresentar alguns exemplos. E nós vamos apresentar o nosso primeiro exemplo, nosso exemplo de cálculo número 1. Lembrando a todos, nós fizemos um vídeo anterior, onde nós apresentamos a conceituação, a teoria do parâmetro C vezes T, os conceitos envolvidos na formulação e na importância no C vezes T no processo de desinfecção. Agora eu vou apresentar um primeiro exemplo de cálculo. Esse exemplo de cálculo, ele é um exemplo relativamente simples, ele é bem simples. Ele envolve a avaliação de um tanque de contato, ou seja, eu tenho uma unidade numa estação de tratamento de água, eu tenho um tanque de contato, tenho uma determinada condição operacional fixa. E o que que nós vamos fazer? Nós vamos avaliar o grau de inativação de cistos de Giardia e vírus mediante para essa condição operacional do tanque de contato. Então nós temos essa condição. Nós temos um tanque de contato. Vamos imaginar que nós tenhamos um tanque de contato com um volume igual a 2.000 metros cúbicos, operando com uma vazão afluente igual a 1,5 metros cúbicos por segundo. Vamos admitir que nós estejamos empregando o cloro como agente desinfetante. Nós estamos efetuando uma dosagem de cloro na entrada do tanque de contato igual a 2 miligramas por litro. Vamos admitir que nós estejamos fazendo a pós-alcalinização na entrada do tanque de contato. Então, nós temos um pH igual a 8, na saída do tanque de contato. Temperatura igual a 20 graus Celsius. E nós vamos admitir que esse reator ele se comporte como um reator pistonado ideal. O que que significa isso? Ele tem uma grande relação comprimento-largura, ele é dotado de chicanas, de tal forma que esse reator se aproxima de um reator pistonado ideal. É uma hipótese que nós estamos admitindo. Então, nós temos essa condição operacional. E o que que, na verdade, a gente precisa fazer? A gente quer calcular o grau de inativação de cistos de Giardia e de vírus. Ou seja, nós vamos calcular o log de N0 sobre N. Se nós estivermos trabalhando com cistos de Giardia, nós queremos 3 logs de inativação. É o mínimo requerido para inativação de cistos de Giardia. Nós queremos 3 logs de remoção. Então, como é que nós vamos calcular esse log de N0 sobre N? Conforme nós já apresentamos no vídeo anterior, nós precisamos de um C vezes T observado e precisamos de um C vezes T requerido. Esse C vezes T requerido é o C vezes T que está associado a 3 logs de remoção de cistos de Giardia. E o nosso valor, o nosso log de N0 sobre N observado, é 3 vezes, eu posso calcular multiplicando 3 vezes o C vezes T observado dividido pelo C vezes T requerido. A origem dessa expressão nós já apresentamos no nosso vídeo anterior. Então nós temos um valor de C vezes T observado e um valor de C vezes T requerido. O valor de C vezes T requerido, nós podemos calculá-lo ou consultá-lo na forma de tabelas. E o C vezes T observado é um valor que é operacional, que eu calculo em função das condições operacionais do meu sistema, do meu tanque de desinfecção, do meu tanque de contato. Bom, o que que nós desejamos? Desejamos 99,9% de inativação de cistos de Giardia. Ou seja, como é que eu calculo para os cistos de Giardia propriamente dito? É 3 vezes o C vezes T calculado dividido pelo C vezes T requerido. Então, essa é a forma onde nós podemos calcular esse grau de inativação para cistos de Giardia. Eu preciso do CT calculado e preciso de um CT observado. Então, quando nós estivermos falando especificamente sobre cistos de Giardia. E vírus? Vírus nós queremos 99,99% de inativação. Ou seja, no processo como um todo, nós queremos um log de N0 sobre N igual a 4. Então, eu vou fazer o mesmo cálculo. Eu preciso de um C vezes T calculado e preciso de um C vezes T requerido. Só que o C vezes T requerido para vírus é diferente do valor para Giardia, porque são micro-organismos diferentes. Eles possuem resistências diferentes à ação do cloro como agente desinfetante. Então, basicamente é isso. Bom, o que é que nós temos? Vamos calcular o C vezes T observado. Como é que eu calculo o C vezes T observado? Preciso da concentração do meu agente desinfetante, lembrando que a concentração do meu agente desinfetante é na saída do tanque de contato, e eu preciso de um tempo.
Teoricamente é o T10, ou seja, um tempo no qual 10% das moléculas saíram já do reator. Nós vimos que o valor do tempo, normalmente nós calculamos em função de estudos que são feitos com traçadores, etc. Mas isso é muito difícil. Nem sempre nós temos à nossa disposição. E como é que nós calculamos o T10? A gente calcula o T10 com base numa relação entre o tempo de detenção hidráulico e um fator de conversão, um fator de correção. Bom, então o que é o CVST observado? É uma concentração do agente desinfetante vezes o T10. A concentração do agente desinfetante e a concentração na saída do tanque de contato. Por que na saída? Porque eu preciso trabalhar a favor da segurança. Vocês podem se perguntar, mas a concentração não vai ser maior no tanque de contato? É, deve ser maior. Em alguns pontos vai ser maior do que a concentração de saída. Mas eu preciso trabalhar a favor da segurança. Então admite-se que o C é a concentração na saída do tanque de contato. Qual que é a concentração na saída? 1,2 miligramas por litro. A concentração está aqui. Agora falta calcular o T10. O T10 está aqui. Mas eu preciso calcular o tempo de detenção. O que é o tempo de detenção teórico? É o volume dividido pela vazão. Qual que é o volume do tanque de contato? 2.000 metros cúbicos. E a minha vazão afluente? 1,5 metro cúbico por segundo. Fazendo as devidas correções de unidades, o meu tempo de detenção hidráulico teórico é igual a 22,2 minutos. Bom, lembra que nós dissemos que, como hipótese, eu estou admitindo que o tanque de contato comporta-se como um reator pistonado ideal. Então, o meu valor de K, ele é igual a 1. Lembrando que, quanto mais o reator se aproxima de um reator pistonado ideal, o nosso valor de K é igual a 1. Ou seja, a minha relação T10 sobre T é igual a 1. Então, com isso, eu consigo calcular o valor do T10. O que que é o T10? É o K, que é igual a 1, vezes 22,2 minutos. Com isso, o meu T10, ele é igual a 22,2 minutos. Ou seja, ele é exatamente igual ao tempo de detenção hidráulico. Bom, multiplicando a concentração do meu agente desinfetante, 1,2 miligramas por litro, vezes 22,2 minutos, o valor do meu CVST observado é igual a 26,64 miligramas por litro por minuto. Então, o CVST observado eu já tenho, já calculei. Agora, o que que eu preciso? Eu preciso determinar o CVST requerido para que eu consiga um grau de inativação igual a 3. Lembrando que esses valores do CVST requeridos, eles são publicados, são tabelados, e eu consigo determinar, determino para cada agente desinfetante e para o meu micro-organismo de interesse, que pode ser ele os cistos de giardia, pode ser o vírus. No caso de cistos de giardia, o que é que nós temos? Temperatura 20 graus Celsius. O meu pH é igual a 8. E a concentração do meu agente desinfetante na saída do tanque de contato é igual a 1,2 miligramas por litro. Então eu vou procurar no conjunto de tabelas da EPA, eu vou procurar a temperatura igual a 20 graus Celsius, a coluna pH igual a 8, e aí a minha concentração do agente desinfetante igual a 1,2 miligramas por litro. Ou seja, se eu prolongar a minha linha, onde eu tenho aqui a concentração do agente desinfetante igual a 1,2 miligramas por litro, até um log de inativação requerido igual a 3, eu vou obter um valor igual a 83 miligramas por litro por minuto. Esse é o valor do CVST requerido. Bem, se eu não quiser consultar a tabela, eu posso utilizar esta expressão, que na verdade é resultado da essa expressão, ela foi obtida mediante a aderência dos meus valores de CVST requeridos para as diferentes condições ambientais que influenciam o processo. No caso, esse CVST requerido é função do pH, função da dosagem de cloro, da concentração de cloro residual na saída do tanque de contato, função da temperatura e do log de N0 sobre N requerido. Eu vou calcular e vocês vão ver que são valores muito próximos. Então vamos lá. Qual que é o valor do pH? 8. Concentração residual de cloro na saída do tanque de contato, 1,2 miligramas por litro. Temperatura 20 graus Celsius e o log de N0 sobre N é igual a 3. Se você fizer essa conta, o CVST requerido, de tal modo a garantir 3 logs de inativação, é igual a 82,8 miligramas por litro por minuto.
Na tabela, nós obtivemos um valor igual a 83. Portanto, são valores muito próximos. Como muitas vezes eu não quero consultar a tabela, a gente pode usar essa expressão e que me reflete bem os valores que estão na tabela. Pois muito bem, então, como é que eu agora calculo o meu log de N0 sobre N, que está associado à inativação pelo agente desinfetante? Eu tenho C vezes T requerido, 83 mg por litro, por minuto. Eu tenho C vezes T observado, 26,64 mg por litro, por minuto. Como é que eu calculo o meu log de N0 sobre N? 3 vezes o CT calculado sobre o CT requerido. Fazendo esta conta, então 3 vezes 26,64 dividido por 83, eu vou ter um log de N0 sobre N. Esse log de N0 sobre N é igual a 0,96. Este é o valor que eu consigo de inativação devido ao comportamento do tanque de contato operando nestas condições. Eu consigo, portanto, um grau de inativação, ou seja, um log de N0 sobre N, igual a 0,96. Tá certo? Lembrando, se a minha ETA estiver trabalhando de forma satisfatória, coagulação satisfatória, floculação, sedimentação, filtros trabalhando de forma satisfatória, ou seja, valores reduzidos de turbidez da água filtrada, a estação de tratamento em excelentes condições operacionais, eu consigo um crédito. Esse crédito de log de N0 sobre N está associado à remoção física de micro-organismos devido ao processo de coagulação, floculação, sedimentação e filtração. E baseado em resultados experimentais, baseado em resultados de campo, a EPA me confere um crédito igual a 2,5, se porventura minha estação estiver trabalhando de forma satisfatória. Esse crédito de 2,5 de log N0 sobre N está associado, esse crédito está associado à remoção de cistos de giardia. Ou seja, eu consigo um log de N0 sobre N igual a 2,5, que está associado à remoção física. Portanto, veja que a desinfecção é, na verdade, uma somatória de efeitos. Inativação pelo agente desinfetante e remoção física por processo de coagulação, floculação, sedimentação e filtração. Admitindo que nós tenhamos uma ETA convencional de ciclo completo, eu tenho um crédito igual a 2,5. Portanto, qual é o valor total de N0 sobre N, log de N0 sobre N? Nós temos um log de N0 sobre N associado à inativação, 0,96. Um log de N0 sobre N associado à remoção física, 2,5. Qual que é o total? É 0,96 mais 2,5, 3,46. Quanto que eu preciso? Eu preciso de um log de N0 sobre N igual a 3. Eu estou conseguindo 3,46. Então está ok. Ou seja, o sistema tal qual nessas condições ele está sendo operado, ele consegue uma inativação adequada, satisfatória de cistos de giardia, que são micro-organismos extremamente resistentes à ação do cloro. Eu tenho um bom comportamento do processo de desinfecção. Bom, vamos fazer agora o mesmo cálculo para vírus. Eu quero 4 logs de remoção. O C vezes T observado, eu já calculei, é o mesmo. Agora, quanto que é o C vezes T requerido? Se nós formos na tabela, valores de C vezes T para inativação de vírus pelo cloro residual livre, trabalhando numa faixa de pH de 6 a 9, eu preciso de 4 logs de inativação, temperatura 20 graus Celsius, eu preciso de um C vezes T igual a 3 miligramas por litro por minuto. Veja que ele é muito menor quando comparado com o valor requerido para cistos de giardia. Isso porque os cistos de giardia são micro-organismos muito mais resistentes. Então, por isso que o C vezes T requerido ele é muito maior. Bom, mas vamos lá. C vezes T, vírus, para 4 logs, 3 miligramas por litro por minuto. Portanto, como é que eu calculo o meu valor de log de N0 sobre N? Eu tenho o valor requerido, tenho o valor observado. Então, da mesma forma, eu vou calcular um log de N0 sobre N fazendo 4 vezes o log de C vezes T observado sobre o requerido. O valor que eu calculei, o valor observado, é 26,64. O valor requerido é igual a 3. Aqui eu preciso colocar 4, né? 4 logs, tudo bem. É igual a 3. E aí, fazendo essa conta, eu tenho um grau de inativação, olha só, 4 vezes 26,64 dividido por 3, 35,4. 35,4. É muito elevado.
E aí, da mesma forma, qual é o crédito que eu tenho quando eu estou trabalhando com inativação de vírus? Eu tenho um crédito de 2, associado à remoção física. E aí, mesma coisa. Quanto que eu consigo, mediante inativação, pelo agente desinfetante? 35, 52. Quanto eu consigo devido à remoção? 2. Soma 37,52. Quanto que eu preciso? 4. Portanto, vírus é muito simples de eu inativar, porque eles são menos resistentes quando comparado com cistos de Giardia. E o mais interessante é o seguinte: imaginemos que eu não consiga ter esse crédito por algum motivo. A minha estação de tratamento de água não esteja trabalhando de forma satisfatória, esteja trabalhando com deficiências. Veja que somente a inativação devido à ação do agente desinfetante já consegue atingir um log de N0 sobre N muito superior a 4. Então, mesmo que eu não tivesse este crédito, eu conseguiria atingir um log de N0 sobre N muito superior a 4. Tá joia? Bom, com isso, quais são as grandes conclusões que a gente chega neste cálculo que, como vocês observaram, ele é muito simples. Primeiro ponto, cistos de Giardia são muito mais difíceis de serem inativados quando compara-se com vírus, quando você utiliza o cloro como agente desinfetante. E suposto, se eu conseguir atingir um log de N0 sobre N para cistos de Giardia maior do que 3, eu já estarei conseguindo inativar de forma satisfatória vírus com log de N0 sobre N muito superior a 4. Ou seja, se eu garantir a inativação de cistos de Giardia, o vírus estará garantido. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto importante, veja como é importante um reator no meu tanque de contato, ele se aproximar de um reator pistonado ideal. Por quê? Quando ele se aproxima de um reator pistonado ideal, o Cvs ter observado, ele aumenta. Por quê? Porque o tempo aumenta. Por que que o tempo aumenta? Porque o tempo ele vai ser igual ao tempo de detenção hidráulico. Então, quanto mais o reator se aproximar de um reator pistonado ideal, mais eficiente vai ser o processo de desinfecção. Por isso que tanques de contato, quando eles são construídos, eu construo de tal forma que eu tenha sempre uma grande relação comprimento-largura, eu doto o meu reator de chicanas, e aí eu consigo fazer com que o tempo se aproxime, meu tempo de cálculo, meu T10, se aproxime do tempo de detenção hidráulico. Para aqueles que desejam maiores informações sobre o parâmetro CVST, a origem e material de estudo, eu estou colocando aqui no vídeo as melhores referências da EPA acerca de um estudo do parâmetro CVST, aqueles valores de CVST requerido por cloro e assim para outros agentes desinfetantes. Eu vou colocar essas referências na descrição do vídeo e aí recomendo que, caso alguém deseje estudar com mais profundidade, consulte esses materiais. Esses materiais são livres, são gratuitos. Você pode ir no site da EPA, pode baixar e pode estudar. Eu vou colocar essas referências. Eu sempre recomendo quatro grandes referências da EPA para estudo de processos de desinfecção e do parâmetro CVST. Vou colocar essas referências na descrição do vídeo. Vocês podem baixar gratuitamente no site da EPA. Tá bom? Bom, para quem não sabe, eu tenho um livro, Tratamento de Água, Concepção, Projeto e Operação. Esse livro nós falamos sobre desinfecção, sobre projeto de tanques de contato, sistema de desinfecção. Esse livro pode ser adquirido diretamente no site da editora, no Grupo GAIN, como pode ser adquirido também no site da Amazon. E aí é um bom material de estudo para vocês, aqueles que se dedicam em projeto e operações de estações de tratamento de água. Mais recentemente, eu publiquei um segundo livro, chama-se Princípios, Fundamentos e Processos de Engenharia Ambiental. Diferentemente, esse livro ele é gratuito, ele está em PDF, pode ser baixado diretamente no meu site particular, sidneysekler.com/livro. Lá esse livro pode ser baixado, está em PDF. Vocês podem dar continuidade também aos estudos de vocês. Lá nós falamos, eu tenho um capítulo dedicado à oxidação química e desinfecção, e lá nós apresentamos o parâmetro Cvst e fazemos alguns cálculos e alguns exemplos. Bom, basicamente é isso aí. Esse primeiro exemplo foi o primeiro exemplo bem simples. Vamos produzir mais 3 vídeos, onde nós teremos mais 3 exemplos, e aí nós vamos discutindo como que nós conseguimos utilizar esse parâmetro Cvst para avaliação
de sistemas de desinfecção em estações de tratamento de água. Bem, se alguém tiver algum comentário acerca deste vídeo, coloque nos comentários e aí, na medida do possível, eu vou respondendo para vocês. E aí nós vamos tirando todas as dúvidas pertinentes, tá bom? Então, bom, agradecendo a todos por terem assistido o vídeo até o final e até os nossos próximos vídeos. Um abraço a todos.